Air. O final da segunda temporada está próximo. Quer. Quem sai a ganhar? Esta gente toda fora daqui! Inspetor! Como é que está o Norberto? Já saiu? Está tudo bem? Se vai matar-me, acabo com isso de uma vez. Calma. Isto é organizado pelo António para matar o Norberto. Mas agora temos de manter a calma. Ele vai matá-lo. Vamos resolver isso como homem. Ou tem medo de enfrentar-me sem os seus gorilas, hein? A única mulher. Hoje à noite, na TVI.